bem pessoal tem muita gente me perguntando como funciona a sala de sinais que é o clube ouro Vip gente para quem assina a sala de sinais é, é assim que o, o, o assinante entra na sala de sinais ele tem três opções ou ele opera só no mercado esporte nos pares btc ou sdt ou também opera no mercado de futuros de forma alavancada desde que faça o curso de futuros ofertado pela, pelo clube Ouro. É, eu recomendo fortemente que antes de alavancar, vocês façam o curso ofertado dentro do clube Ouro, para os assinantes da sala de sinais para que vocês alavanquem com responsabilidade. Como que os sinais são dados? Os sinais que eu dei hoje, dia 30 de julho e que por sinal, Todos já fecharam no lucro em poucos minutos. É, eu dei XMR, o SDT, é, e quando oferta esse sinal eu coloco aqui buy zone, que é a, a zona de compra. Então a gente só pode comprar se o preço estiver nessa zona. Então, se não tava abaixo de 158, não tava acima de 159,40 pode comprar. E aqui é o target de saída. Eu coloco três targets, mas eu recomendo fortemente que vocês fechem no primeiro target. Porque tem gente que é, gosta da moeda ou é apaixonado pela moeda, mas enfim, ou se vai buscar até o terceiro alvo, é que feche mais da metade no primeiro alvo. Então eu DXMR XMR USDT ou une o SDT. Os sinais são ofertados é, indicando a zona de compra e indicando a zona de venda. E com o os, com os respectivo stop loss. O, o, os stops eles variam de acordo com o tamanho da banda é, de VWAP. Como a banda andou esticando muito, acabou que hoje o stop ficou um pouco mais é, gordinho do que, o, do que o normal. Mas o fato é que eu, eu calculo tudo com base na banda. Então a gente basicamente buscou aqui a lambida da Laura e saímos no lucro na VWAP. É, os, dois, os quatro sinais já fecharam. E no lucro, porque eu ofertei sinais também no par contra o par BTC. É, e vale muito a pena. Então eu indico exatamente a zona de compra, a zona de venda. É, mesmo para quem não sabe operar, não sabe nada sobre é, é, futuros, pode, vale a pena assinar justamente para poder entrar no Clube Ouro, se aprofundar e saber como funciona é, futuros. Mas enfim, fica esse registro da sala de sinais. É, todo, toda a, as operações são tecnicamente é, calculadas. Vocês vejam que eu, durante o mês de julho, que, é, que só falta mais um dia, é, mais de 98% dos sinais fecharam com lucro. Ou seja, é uma sala altamente lucrativa, justamente para quem quer é, aumentar o patrimônio cripto. E eu recomendo fortemente que vocês é, aumentem o patrimônio cripto de vocês e coloquem as, as respectivas é, os respectivos ativos criptos em stake, enfim, é para poder gerar uma renda passiva para vocês, mas tudo isso é, é objeto de orientação dentro do Clube Ouro. Em que a gente também ensina a fazer stake da, de, das principais smart coins dentro das próprias, das próprias redes. Eu ensino a fazer stake de Avax dentro da rede, Avalanche, de Matic dentro da rede, de Polkadot dentro da rede, de Kusama dentro da rede, enfim, é, de Shiba dentro da Shiba Swap, justamente para que a gente possa aumentar o nosso patrimônio cripto e pegar o lucro obtido com a sala de sinais e exponenciar ao nosso, o nosso. Nosso crescimento patrimonial. Tá bom, pessoal. Qualquer dúvida pode chamar os moderadores que eles é, tiram dúvidas sem problemas. Grande abraço, até daqui a pouco.